Boa tarde. Fim de sexta-feira e o tempo fechou. Agora é chuva. A chuva tá chegando aí. Acabei de presenciar um raio aqui perto pela primeira vez. Gostaria muito de ter gravado, mas pela rapidez que é, não tem como a gente chegar lá. Mas um dia ele não escapa de mim não. Uma hora, um dia eu vou gravar. Olha o tempo todo fechado, não tem jeito. A água vai ser forte. A água vai ser forte.